Ciao ragazzi, benvenuti ancora un nuovissimo video di Brazzo Crew. E oggi siamo ritornati con un nuovissimo video. Regà, oggi sono qui a Itajaí, Santa Caterina in Italia. Perché è un po' diverso, come si dice. Sono qui insieme a Camilla. In Italia è Camilla, con due Z. Che è Camilla, con una L sola. Allora siamo qua con Camilla, con una L sola. Io sono qui insieme, posso? Sono qui insieme a Simone. Olá, olá. Tudo bem? Un altro dettaglio italiano. Simone in Italia è un nome di uomo. Ah, é, mas eu acho que tem algo parecido aqui também, né? É porque aqui se fala Simone, tem a E, se pronuncia Simone, né? Sim, Simone. Quase como um aí. Claro, quase como. Na Itália eu tenho um amigo, se chama Simone. Ah, é? Sim. Andrea, na Itália, é de homem. E é o nome da minha? Sério? Andrea. Meu Deus! E hoje, ragazzi, preparo la carbonara. Já comeu carbonara? Ah, já comi, mas não, não, mangi- essa não, é. Não ha mai mangiato la carbonara. Detto che ha mangiato la carbonara, ma a carbonara com'era a carbonara? Você se lembra? Ah, eu não sei fazer, na verdade. Eu só comi. Só comeu? O que tinha dentro? Tinha bacon, ovo, eu acho. Ovo, parmigiano, pecorino. É, talvez, não sei se dizer exatamente. Tinha creme de leite? Não, acho que creme de leite não. Meno male, almeno lavanda não c'era. Alguém coloca e... Não fica legal, né? Não, se coloca um creme de leite morre um italiano. Entendeu? Perché ho detto che praticamente se metto una panna muore in italiano a Roma, comunque a Roma sicuro, vero? Con certezza. Ecco, certo. Quindi ragazzi mi raccomando lasciate tantissimi like, iscrivetevi al canale se non avete ancora fatto, lasciate tanti like così vi porterò altri contenuti come questo, però dovete lasciare tanti like, magari condividetelo con gli amici, va bene? Andiamo a fare questa carbonara, anzi guarda guarda, ho portato pasta di vella, questo l'ho portato dall'Italia. Questa l'ho portata dall'Italia, parmigiano dopo e abbiamo del pecorino romano. Poi abbiamo della, qua dicono bacon, però non è proprio guanciale, però questo ci arrangiamo, raga, non c'è il guanciale qua. Poi abbiamo del pepe nero e abbiamo le uova. Dai. Ho anche l'aiutante chef. Ela precisa estar. Sabe o que ele tem parecido? Que pode aparecer? Cabelo. É a sua cara. Ma, cara. É a sua cara. Não, a sua cara. Ragazzi, abbiamo sbattuto l'uovo. Adesso abbiamo la pasta. Abbiamo il. Che è una specie di bacon, non c'era il guanciale. Perdonatemi almeno per questo. E adesso mettiamo la pasta di vella. I rigatoni. Oddio. Tutto? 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 Eu imagino que sim. Mezzo chilo? So... Va bene. Ah, ma va bene, tocca un po'. Tutto. E... Ah, eu quero ficar ótima nisso. Sempre você fiz, querido. Que é... Eu tenho 7 pinos aqui, ó, de uma trilha. É? 7 pinos aqui de uma trilha, ó. Ele praticamente já a 7 chiodi... Não, 7 chiodi, 7... Você não precisa falar sobre lidi. Isso. Ah. Ormai se mi hai fatto vedere, adesso lo faccio vedere. A 7 liti per colpa di una triglia, mentre camminava, correva in mezzo alla triglia, è caduta, si è spaccata il piede, ha messo tutta una cosa. Vabbè. Maravigliosa. Ninguém fala un grava. Tão bonito quanto você. Ah, è panche. Ah, eu tenho uma amiga que faz isso. Então é praticamente um bacon ou é diferente? Bacon, pancetta, bacon, sim. E na receita original, você fala pancetta ou bacon? Nessuno dei due, nenhum dos dois. Qual vai na receita original? Você usa o guanciale. O guanciale seria, é um tipo um bacon, mas é diferente, é mais gorduroso. A pasta é quase pronta, manca qualche minuto. Tan. Oh, mi manda i baci, raga, sta mandando i baci. Che devo fare? Che devo fare allora? Che devo fare? Che devo fare quello? Cosa gli faccio? Domino, si può mandare
Ai, eu fico tímida. Que diventa tímida. Parece que tem um monte de gente me vendo. Infatti c'è un sacco di gente che ti guardano. Infatti lei sente come se ci fossero tante persone guardandola. Guarda il tempo com'è. Depois vamos escutar o Rafa. Não temos a coisa para escolher na pasta, ragazzi. Como eu falo em italiano, isso é o Brasil. Questo è il Brasile. Questo è il Brasile. Ou melhor, o jeitinho brasileiro. Jeitinho brasileiro é a forma elegante de se falar sobre os imprevistos que enfrentamos aqui. Cadê o negocinho? Como esse. Cadê o negocinho de acender? Eu vou pegar lá. Esse aqui, queria mais quente, mas tá bom. Não era parte... parte principal, gente. Essa agilidade aqui. Como devo que eu filmo um negócio pressione, bonito aqui? Però é buona, si vede que é buona. Dá pra ver que é boa. Se não colocar um prato logo... Eu vou colocar lá. Isso não pode enxugar, não pode ficar frio, entendeu? Calma. Tem que comer quente na hora. A gente não trabalha com pressão aqui. Não. Adorei a gente. Ai, mas será que... esfriar, meu. Sério, esse não come frio. Você não pode. Não, sério, esse aqui não pode comer frio. É ruim frio. Ai, primeiro então, muito obrigada. Bom apetito. Bom apetite. Bom apetito. Bom apetito. Bom apetito. É. Foi trabalhar junto com a mãe. Como é? Não tá frio. É diferente. Fala aí. Tá bem bom? Não, aspetta. Regà, stanno a man... Não. Não. Stanno a mangiare qualcosa coltello. Vocês estão comendo com a faca. Vocês estão comendo macarrão com faca. Não, a faca tá só na mão. Hanno soltanto il coltello in mano, però non... ok. Porque eu sei que não se mangia macarrão com faca. Tá usando, na verdade. Esse maravilhoso, né, lindo? Que rio! Ai, você é maravilhoso! Eu tô sendo maravilhoso, legal. Que dogador, isso, gostou? Então, estendo esse brinde a vocês e mangiare que va bene. Mangiamo que va bene. Buona, buona? Ragazzi, siamo... nel frattempo, com'era la pasta? Ai, maravilhosa! Muito gostosa! Buona, buona! Quindi, raga, mi raccomando, lasciate tanti like, iscrivetevi al canale se non l'avete ancora fatto. Se fate una certa... ma che c'ha gli occhi rossi? Perché stavo sdraiato vedendo il film e bevendo vino. Quindi, lasciate tanti like, iscrivetevi al canale. Saluto e ringrazio, anzi dovrebbero salutarmi e ringraziare loro, me, Camila e Simoni. Ciao! Devo venire in Brasile, questi ragazzi. Eles têm que vir pro Brasil, vocês um pouco de italiano. Cozinhar pra nós! Ah, dovete venire a cucinare. Vabbè, hanno capito tutto. Ragazzi, io vi saluto e vi ringrazio, vi do un grande, grandissimo abbraccio e al prossimo video. Video cortissimo, bello. Ciao!